Hoje eu vou ler um relato para vocês de um homem cisgênero homossexual. No começo do curso, me senti desconfortável quando percebi que existia um certo padrão para ser geólogo. Desanimei, porque eu, bicha, afeminada, que gosta de moda, de gêneros musicais diversos, poderia me encaixar. Então percebi que não precisava me encaixar e segui. Deixei claro quem eu era, sempre passei uma imagem forte. Porém, sempre me senti desconfortável em aula de campo por meio de alguns professores e alguns colegas. Parece que sempre duvidavam da minha capacidade, além, claro, do desconforto do uso dos banheiros. E nas entrevistas de estágios percebi que a mineração não é lugar de gay. Então, essa é a minha visão. Gente, vou estar lendo o um relato aqui para vocês. Eu me assumi quando tinha 15 anos, motivada por uma relação que tive com uma amiga. Esse momento foi conturbado para mim em virtude de dogmas enraizados tanto na minha casa quanto na minha mente. Eu era da igreja, meus pais eram obreiros e foi muito difícil, primeiramente, assumir para mim mesmo o que estava acontecendo comigo. Me lembro de ter sido muito difícil, pois eu me martirizava por dentro. Tinha vergonha do que eu sentia e me julgava uma pecadora. Depois de um bom tempo em conflito interno, eu me aceitei e me lembro que foi libertador. Muitos comportamentos e sentimentos meus começaram a fazer mais sentido para mim e eu me senti livre. No entanto, não estava livre por completo. Faltava eu me assumir para as pessoas ao meu redor. Pensei que seria mais fácil se eu começasse por meus amigos. Pensei que todos iam me aceitar, mas, para minha surpresa, perdi muitas amizades. Porém, entendi que tudo isso se tratava de algo necessário. Pessoas pararam de falar comigo, outros sequer entendiam o que era ser bi e me chamavam de indecisa. Durante 2 anos, eu fiquei criando coragem para me assumir para minha família. Foi assim até saber de boatos que rodavam sobre minha pessoa, e esse foi o estopim para eu sentar com minha mãe e me abrir. No começo ela me questionou, perguntou como eu sabia da minha orientação. Mas depois de muito diálogo, ela finalmente me compreendeu e me aceitou. E sim, eu tenho muita sorte de ter uma família que me compreende. Não significa que foi fácil. Foi duro, mas tenho muita sorte de estar rodeada de pessoas que me aceitam, me respeitam. Hoje posso dizer que minhas preocupações sobre a bifobia ainda me perturbam. Mas sei que estou fortalecida por meus companheiros de vida que me apoiam e me ajudam a passar pelas adversidades dos preconceitos do dia a dia. É isso. Oi, gente, eu sou a Lê e eu vou ler um relato que nos mandaram aqui. Não tinha completado ainda 18 anos e não era assumido no dia que fiz minha matrícula na Unicamp. Por vir de uma cidade pequena do interior paulista, achei que seria melhor me assumir quando estivesse estudando numa universidade grande, morando em Campinas. Quando cheguei no campus, vi vários cartazes de coletivos, inclusive de um coletivo LGBT+ da universidade, sobre respeito e apoio à diversidade, e isso me animou bastante. Porém, quando comecei as aulas no Instituto de Geociências, vi que era diferente. Não me sentia confortável em relação à minha sexualidade lá. Parecia que não era um lugar para ser gay. Foi péssimo. Nem para as minhas amigas e amigos mais próximos eu sentia bem em falar sobre isso. No ano seguinte, fiquei mais próximo de dois meninos das poucas pessoas da geologia que eu sabia que eram gays ou bissexuais, e isso me deu uma animada. No mesmo ano, numa noite de atividade de campo, eu me assumi para os meus amigos mais próximos e isso foi um alívio. Mas foi só no começo do terceiro ano que eu me senti mais livre para me assumir publicamente. Foi nesse ano também que comecei a perceber que a questão da diversidade começou a ser bem mais discutida e aceita entre os alunos da Geologia Unicamp.